Vou te contar, os olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo o amor, é impossível ser feliz sozinho. O resto é mar, é tudo que eu não sei contar. São coisas lindas que eu tenho pra te dar. Vem de mansinho a brisa e me diz, é impossível ser feliz sozinho. Da primeira vez era a cidade, Estamos aqui na capital do Rio de Janeiro e somos da Caixa. Temos orgulho de estar participando do maior projeto de recuperação ambiental do Brasil. Este é o Parque Estadual do Grajaú, que possui uma área total de 55 hectares. O objetivo deste parque é preservar a parte mais significativa da floresta, onde convivem espécies exóticas e nativas, sendo a mais comum delas a figueira. Este parque também possui projetos de reflorestamento, melhorias das áreas comuns, sinalização das trilhas, sinalização de acessibilidade, além da construção de 3 espelhos de água. Da segunda ao cais, eternidade. Agora eu já sei da onda que se ergueu no mar e das estrelas que esquecemos de contar. O amor se deixa surpreender enquanto a noite vem nos envolver. Vou te contar. Brasil! Amamos nossas florestas!